Vamos falar de coisa boa? Em Itajaí, um gato abandonado foi adotado e agora é estagiário especial na Procuradoria do Estado de Santa Catarina. Será que ele tem salário? Bom, claro que esse cargo é uma brincadeira. Mas a verdade é que o animalzinho conquistou com seu jeitinho os funcionários, se adaptou a viver em um departamento público e virou sucesso na internet. E por que a gente não vai lá? Claro que a nossa equipe foi. Na rede social, o Nico faz o maior sucesso, com vídeos pra lá de criativos. Carregando o peso de ser a pessoa mais elegante desse gabinete. Márcia, cadê meu aumento? Você prometeu. Desde que chegou na Procuradoria do Estado de Santa Catarina, na sede de Itajaí, ele já ganhou um cargo, o de estagiário. E cá entre nós, ele até finge que trabalha, mas na verdade, gosta mesmo é de dormir, brincar pelas salas e fazer gracinha com os funcionários. Um gato dócil, mas medroso. Deu maior trabalho para o nosso cinegrafista Jader Liberal. Olha só essa imagem. E esse medo todo de estranhos é só no começo. Depois o Nico se torna um amigão. Só que este gatinho é assim porque antes de ser resgatado, ele foi abandonado em uma casa no bairro Espinheiros e sofreu, até ser encontrado pelo atual tutor, o Carlos, que é procurador do estado. E foi um encontro bastante inusitado durante a pandemia. Um amigo meu queria comprar uma casa num bairro aqui da cidade. E aí me convidou para ir junto. Ah, vai lá para ver o que, é que tu acha. Quando eu cheguei nessa casa, eu escutei um miado. E lá estava o Nico no fundo, nos fundos da casa. Bem sujo, todo com fome. Consegui arranjar comida para um dos vizinhos lá do terreno. Fiquei trazendo naquele momento, porque eu estava sem caixa de transporte. Voltei no dia seguinte, ele pulou dentro da caixa. Aí eu trouxe pra cá, mas a ideia o que que era? Era fazer uma adaptação, ver se ele estava bem de saúde e depois botar em contato com os gatos que eu tenho em casa. Só que não deu certo. Ele estava saudável, mas a relação dele com os outros gatos não foi boa. E como aqui estava basicamente desocupado, porque a gente estava tudo trabalhando, mas a grande maioria em home office. Eu não consegui trabalhar em home office, eu achava complicado. Aí eu trabalhei aqui, porque eu estava também em isolamento social, que só estava eu trabalhando aqui. Aí o gato ficou, aí a pandemia foi indo, aí flexibiliza, começa a vir os estagiários, começa a vir funcionários e o gato ficou. O Nico circula por todos os ambientes, mas ele gosta de ficar mesmo é aqui no setor da procuradoria. E muitas vezes ele se acha o chefe, mas é amigo de todos os funcionários. Só que tem um defeito. Só falta falar, né, Nico? O Nico Stagiquete tem mais de 46 mil seguidores no TikTok e mais de 7 mil no Instagram. Já é um blogueirinho e volta e meia recebe visitas. E às vezes tem audiência online na procuradoria. E o Stagiquete fica de gravata ou roupa social. Nos fins de semana, os servidores se revezam para ficar um pouco com o Nico, que tem sempre à disposição dele brinquedos, água e ração de qualidade. Quem fez a fama do Nico é a assistente jurídica da procuradoria, a Tássia. Ela é responsável pelos vídeos engraçados e só tem elogios a este amigo de quatro patas. O Niquinho, ele é um catalisador de pessoas e um desestressante. A presença dele só beneficiou tanto a produtividade, que aumentou ainda mais, né? Estamos todos mais felizes, mais animados. Isso reflete, sim, na produtividade do trabalho e traz essa alegria de termos um pet no ambiente de trabalho. Ele passou a ser um gato que, inclusive, aumentou o nosso fluxo de trabalho. Que a gente, imagina, trabalhando, o serviço repetitivo, né? Mas o gato quebra o estresse, o gato acaba gerando um momento de interação e a gente volta a trabalhar e o gato volta a ter a rotina dele. É, a gente tem que fazer agora uma reportagem da Jojo, que é a nossa gata de estimação aqui na NDTV.